Diminuição do desejo sexual no homem e na mulher e a relação que isso tem com estresse e ansiedade. Esse assunto é muito rico, tem muito conteúdo e gera muitas dúvidas. Então eu vou tentar explicar para vocês por que que isso ocorre e ao final desse vídeo tem uma pergunta interessante que me fizeram sobre um dos remédios naturais mais utilizados e falados aí na internet para isso. E que para algumas pessoas não funciona. E eu vou explicar por quê. Se você não está inscrito nesse canal, clica aí no botão vermelho, ativa o sino das notificações para depois você olhar outros vídeos que eu falei aqui que também podem te ajudar. Bom, para falar de desejo sexual, estresse e ansiedade, você precisa entender uma frase. Desejo sexual é uma questão bidirecional. Quando eu estou falando de bidirecional, é que para entender, a gente tem que ver duas direções, dois caminhos que o nosso corpo precisa harmonizar para que tudo isso aconteça. Primeira coisa é que se você viu o vídeo que eu postei antes desse, né, sobre ansiedade e atraso menstrual, você já vai ter ouvido falar no nosso eixo hormonal. Não só no nosso eixo de estresse, mas no nosso eixo que tem relação com gônadas, com ovários e, no caso dos homens, com os testículos. E se você não viu esse vídeo e tem curiosidade sobre a relação entre atraso menstrual e ansiedade, vai estar aqui no card para você assistir depois. Não deixa de assistir. Tá bom? A gente tem dois eixos, né? Na verdade, é um eixo, mas didaticamente a gente divide para que isso fique mais fácil. A gente tem o eixo chamado HPA, que é o eixo hipotálamo, hipófise, adrenal, são partes do nosso corpo, as duas delas situadas no nosso cérebro, o hipotálamo e a hipófise. Você deve estar se perguntando, você falou HP, é porque é pituitária, também chamada de hipófise, e adrenal, que é a nossa glândula que fica aqui acima do rim. E o outro eixo, hipotálamo, hipófise, gonadal. Ou seja, essa região cerebral, essas duas regiões que eu falei, na verdade, são importantes, tanto relacionando-se ao estresse, quanto relacionando-se a testículos e ovários. O que faz você já pensar que eles se relacionam. Portanto, a gente já sabe que existe uma relação entre o nosso eixo de estresse e o eixo de produção hormonal. E agora imagina, uma pessoa que está muito estressada, que está muito ansiosa, ela tende a ter um aumento da ativação do nosso sistema nervoso simpático e um aumento da produção de cortisol e noradrenalina. Quando você tem um aumento da produção desse cortisol, você altera receptores cerebrais e receptores em órgãos importantes para desejo sexual que interferem nos nossos neurotransmissores. Lembra lá, noradrenalina, dopamina, serotonina, tudo isso. Os neurotransmissores mais conhecidos quando a gente está falando de humor. E humor é uma das coisas mais importantes quando a gente fala de ansiedade e estresse. Então, quando a gente está entendendo isso sobre libido, a gente precisa ter em mente que os nossos hormônios esteroides e os nossos neurotransmissores interferem no nosso desejo. Por quê? Para desejo sexual, você precisa ter estímulo. Para ter estímulo, eu preciso de dopamina. Nosso neurotransmissor de prazer e motivação, eu preciso ter noradrenalina, eu preciso ter ocitocina. E tudo isso está disfuncional num quadro de ansiedade e estresse. Eu não tenho um equilíbrio nem na produção de tudo isso. Quem já viu os outros vídeos aqui do canal já sabe que existe uma importante participação do nosso intestino na produção de precursores dos nossos neurotransmissores e na produção deles mesmos localmente. Um estressado
já tem alteração nessa produção começando no intestino, começando na barriga. Por que o excesso de cortisol altera isso? E aí, imagina que um corpo estressado não está preocupado com reprodução, que é como o corpo entende a função principal desses hormônios, né, esteroides. O corpo estressado, um indivíduo muito ansioso, ele está preocupado em resolver o problema. Esse cortisol aumentado te dá aumento de nora, aumento de foco sobre aquilo que você precisa resolver. Isso pensando em um aumento de forma funcional. Mas o estresse crônico, uma pessoa que está com um problema há muito tempo, isso fica disfuncional. E aí, a única coisa que esse corpo está preocupado é nessa solução. Só que isso demorando começa a gerar desânimo, porque já está alterado o seu circuito de motivação. Tanto desânimo que alguns pacientes chegam a me dizer: doutora Ana, olha, quando eu penso em uma relação sexual, em ter relação sexual, eu já penso em todo o tempo que eu vou gastar, primeiro, para tomar banho, o tempo da relação, quando terminar, eu já gastei ali 1 hora e meia que eu poderia estar dormindo. Tem gente que pensa nisso. E pensa porque a exaustão está muito grande. Porque aquele corpo está pedindo descanso para o dia seguinte seguir naquele mesmo esquema. E naquele esquema que está muito estressante. E esse esquema pode ser conflitos na relação, pode ser um trabalho excessivo, que gera muito cansaço. Pode ser um trabalho não necessariamente excessivo, mas difícil. Pode ser a vivência de uma situação social muito complicada, a preocupação com a doença de uma pessoa, a preocupação com um familiar que está passando por um problema difícil. E já tem um tempo que isso está acontecendo. Quando a gente está falando de estresse crônico, a gente está falando de tudo isso que interfere nesse eixo. E aí o teu corpo está voltado mais especificamente para a solução disso e para te fazer descansar para resolver o problema. Ou chegando em um momento, né, em um tempo muito longo disso, o corpo já não está nem na preocupação de resolver o problema. Ele já chegou em um estado de exaustão. E quando eu falei para vocês que desejo sexual é um raciocínio bidirecional, faz a gente pensar que não é só a gente se preocupar com a produção da testosterona, que é o que a maioria das pessoas pensa. A testosterona é apenas um fator relacionado a desejo sexual. Que no caso dos homens é mais perceptível, né, a testosterona com atuação no desejo. Nas mulheres, testosterona e os outros hormônios em harmonia também. Não que com eles não, isso não precise acontecer, mas isso, especialmente no tratamento, é algo que precisa ser visto com muito critério. Todos os neurotransmissores interferem tanto em desejo quanto em inibição. E inibição eu expliquei para vocês lá no vídeo que eu falei de antidepressivo e redução do desejo sexual. Por que que eu falei isso lá naquele vídeo? Porque serotonina é um dos neurotransmissores que inibem. E aí, se você quiser ver mais sobre isso, dá uma olhada aqui no card, clica aqui e depois você assiste por que que acontece redução do desejo sexual com o uso de antidepressivos. Mas como que a gente resolve esse problema? Se eu estou falando para você que no estresse a pessoa tem aumento do cortisol, alteração da produção de neurotransmissores, alteração da produção de hormônio, como é que a gente precisa raciocinar para poder resolver esse problema? Primeira coisa, o que está me gerando enorme preocupação que está afetando a minha qualidade de vida e alterando o meu eixo de estresse? Isso tem que ser pensado porque a preocupação, né, porque as questões, dos sentimentos e das emoções
estão extremamente relacionadas aqui no nosso sistema. A nossa interpretação das situações afetam esse sistema. E por isso que uma relação conflituosa, né, alguém que está vivendo uma questão ali importante com o outro, pode não ter desejo. Não tem vontade, porque não tem o estímulo. Segunda coisa, precisa fazer avaliação com o exame. Se a alteração do desejo sexual já vem de um processo de estresse, já vem de um quadro de ansiedade, já vem inclusive de um quadro de depressão, é preciso se avaliar isso. Avaliar aquilo que interfere na produção de dopamina, avaliar todos esses hormônios como dosagem de LH, dosagem de FSH, de SHBG, de estradiol, estrona, porque é preciso saber se está havendo algum desvio de produção por algumas enzimas. Duas enzimas muito importantes nesse circuito. São dosagens que fazem parte, inclusive, dessa avaliação. E para tratar, não só o exame é necessário, como também cuidar dessa produção de neurotransmissor, cuidar daquilo que está relacionado à produção do neurotransmissor, como, por exemplo, o zinco. Zinco é um mineral extremamente importante nesse processo hormonal e quando a gente está cuidando, né, da gestão de estresse, pensando na parte biológica, para reestruturação desse eixo, uma reorganização desse funcionamento, sabia? E aí, a pergunta que me fizeram, né? Por que que eu tomei tríbulos terrestres e maca peruana e não consegui recuperar o meu desejo sexual? Eu vi por aí que é muito bom, as pessoas estão usando e tá funcionando e todo mundo melhora e eu não. Gente, pode ser utilizado sim. No entanto, depois de toda essa explicação, dá para você entender que um circuito desse, tão complexo, não vai resolver somente com uma substância. E não vai resolver, muitas vezes, claro que muita gente tem resultado quando o quadro é mais simples, não vai resolver porque tudo isso precisa ser visto, inclusive o que que a pessoa está tomando de remédio. Porque aquilo que ela está tomando pode interferir. Por exemplo, uso de tranquilizantes que estimulam receptores GABA, como os calmantes, né, conhecidos. Clonazepam, Lexotan, Alprazolam. E uso de outros remédios que também atuam nesses receptores, como pregabalina, Depakote, né, Depakene, que são ácido valproico, né, divalproato. Tudo isso pode interferir, incluindo aqueles que eu já falei lá no vídeo de antidepressivo, fluoxetina, sertralina, escitalopram, etc. Toda essa interação precisa ser avaliada para que se atue de uma forma assertiva na resolução desse problema de redução do desejo sexual, tanto no homem quanto na mulher. E por isso, se você está pensando, né, no caso especialmente dos homens, né, que pensam muito nessa reposição da testosterona exclusivamente, e mulheres que também pensam na reposição da testosterona como solução para melhora do desejo sexual, isso pode ser um equívoco, porque há muita coisa em jogo, inclusive a qualidade da relação. Espero que esse vídeo tenha ajudado você a entender um pouco mais. Eu sei que ficou um pouco mais complexo para entender, mas é exatamente para que tudo fique muito claro e você entenda um pouco mais do seu corpo. E se você não está inscrito nesse canal ainda, clica no botão vermelho, ativa o sino das notificações e eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Até lá!